Chegamos aqui, olhem só onde estamos, Vitra Studios, projeto dando o que falar, últimas horas, vou colocar com as minhas palavras da promoção incrível que está rolando. Vou contar já para vocês, projeto com grandes projeções para 2024, porque estamos findando 2023, não é verdade? Mas olhem só, últimas horas, incrível promoção. Para 2023, apenas like neste vídeo, se inscreva no canal Gênios, ative o sininho de notificações junto ao seu celular, porque nós estamos monitorando este projeto na íntegra. Eu gosto de falar, somos holder, ok? Conectado à carteira, mostrando aqui para vocês os meus tokens. Vocês podem voltar aos vídeos anteriores. Não realizamos nenhuma venda, ok, pessoal? Estamos aí analisando este projeto, porque tem um baita potencial de crescimento. Para 2024, a estrutura dele nos mostra isso aqui. Então, somos holder desse projeto. Conectei minha carteira aqui na Pancake para vocês verem. Tá aqui meus tokens, ó. Vou clicar aqui para vocês verem, ok? 45.570 tokens, ponto 355, ok? Bom, como eu ia dizendo, like no vídeo, se inscreva no canal Gênios e ativem o sininho. Lembrando que todos os nossos conteúdos são de caráter informativo, claro, não recomendativo, não recomendamos aqui. Compra ou venda, o intuito não é esse. O intuito é levar para vocês que estão ligados aí com o canal Gênios informações deste oceano imenso de criptoativo. Podem ver ao lado aí, nós estamos em uma chuva de grupos no Telegram, galera. O Telegram do canal Gênios não para, nós estamos aí antenadíssimos, 24 horas ligadíssimos para vocês acompanhar todas as informações. E nós levamos até vocês as informações que consideramos de altíssima relevância. Gênios, para, fala logo a notícia, tá bom? Até dia 31 do 12, agora só para dezembro, hein? Deu a louca nos devs da Vitra, ok? É isso mesmo, ó. Vitra pelo mundo, hein? Tá aqui para vocês verem. Marte está super agressivo. O projeto está com grandes projeções para 2024. Deixa eu falar logo a promoção. De 1.500 dólares por 750 dólares. É isso mesmo. Basta você ter pelo menos 50 dólares em token na carteira, né? Para participar desta incrível promoção. É os nodes, galera, de 1.500, 50% off, 750. Promoção até dia 31 de dezembro. É isso mesmo. Vita Studios, muito mais que blocos e hash, tá? Uma loucura total. Até dia 31 do 12. Mais informações, eu peguei o link deles aqui do Telegram, coloquei na descrição. Vocês podem entrar gratuitamente aqui para vocês acompanhar todas as informações. Listadíssima na CG CoinG. Neste momento, com 12% de positividade gráfica. Como eu falei para vocês, iniciei o vídeo, projeto conta, galera, com uma baita estrutura, né? Eu já falei aqui dos nodes de mineração para vocês entenderem, né? Além disso, tem muitas vertentes, muitas funcionalidades, e o resultado é este, tá? Neste momento aí, com 12% de positividade. Mas, Gênios, teve correção desde o lançamento? Claro, galera, o pessoal entra, né? Tem a galera que não entra pelo projeto, entra para fazer ali 10, 20, 30% de lucratividade, 50, 100, né? 300%. Depois acabam saindo e depois ficam os holders no projeto, tá? Então agora a tendência é o projeto crescer de maneira constante e saudável, sem aqueles famosos pumps and dumps, aonde a galera que compra lá no pump, não é verdade? Depois elas não têm ali os benefícios por conta dos dumps, tá? Então, um projeto com funcionalidade, com estrutura, ele cresce ali de maneira saudável, tá? Então, bem bacana. E por falar em holders, né, que eu falei para vocês que a galera entrou, realizou, olha só, pessoal, mais de 1.100 holders em tão pouco tempo de lançamento, tá? O projeto é novo. Para quem gosta de novidade, tá? É uma incrível moeda de gás na rede blockchain Vitra, na qual tem uma plataforma, né? Terá uma plataforma descentralizada. Essa é a estrutura do projeto, né? Voltada a jogos NFTs, jogos para PCs, mobile, V-Games, tá? Nodes de redes, que é o que eu falei para vocês que estão nesta incrível promoção, que é o VNode, serviço de multimídia com seus apps de vídeo, que é o V-Video, músicas, V-Music, livros digitais, que são os V-Book, além de um incrível metaverso, galera, isso mesmo, com venda de terrenos, construção, tecnologia verde transaction para rastrear aí anomalias em meio à descentralização. Então, um bom número de holders, projeto com desenvolvedor público, projeto tem funcionalidade, tem utilidade, tem estrutura, tem o Twitter também, tem a parte social do projeto, tá? Só para mim colocar aqui, reforçar para vocês, ó, tá aqui, ó, 50% de desconto, ó, tá aqui, tá? Só para vocês verem aí
de 1.500 por 750. Últimas horas, porque ó, vai até dia 31 do 12 apenas, tá, galera? Apenas. Então, bem legal. E também para quem quer esmiuçar o projeto, tá? Tem toda a apresentação aqui. Um projetaço, galera. Para ficar de olho, você vai ouvir falar muito. É em 2024 desse projeto, tá? E eu quero finalizar aqui, além de tudo que eu falei para vocês, além de mostrar a carteira, além de falar da parte social, além de falar da funcionalidade, além de falar da promoção, o Timaço, roadmap aí na tela, o Timaço é público, o supply é reduzido também, tá? Um supply muito reduzido, ó, 185 milhões apenas de tokens. Isso chamou muito a atenção do canal Gênios, tá, galera? Um token deste aumentando, né, os holders igual está acontecendo, vai gerando a sensação de escassez, além de que tem toda a funcionalidade englobada. Então, olha só, vale a pena a gente ficar de olho, tá? E aqui a equipe, né, ó, tá aqui, né, pessoal? Já foi vendido e agora estão nas últimas unidades aí desses Venodes de 1.500, tá? E as projeções de valorização são altíssimas. E tá aqui, timaço aí. Além de tudo, né, tem um time público experiente, bem administrativo, muito competente. Nós estamos avaliando tudo isso também para passar as informações para vocês. Gostei muito desse time, estou acompanhando de pertinho, elaborei este vídeo, olho neste projeto para 2024, aproveitando a promoção de 2023, últimas horas. Um grande mega abraço a todos vocês e até o nosso próximo conteúdo informativo, não recomendativo, claro, Vitra Studios aqui no canal Gênios, galera. Fui. Fui, sabe onde? Lá para o grupo deles do Telegram.